O ano é 1970. Ano difícil para nós, difícil para o país, mas as coisas aconteciam de verdade. Acredito eu até, que na época eu era o único desconhecido daquele festival. Haja visto que quando o Wilton Gomes anunciou, e agora com vocês, Tony Tornado, com a música BR3, ninguém sabia quem era eu, a não ser o pessoal da Praça Mauá, o pessoal das boates, me conhecia. O grande público não me conhecia. Eu estava com um trio maravilhoso, trio Ternura. Às vezes as pessoas confundem com Trio Esperança, não é a mesma coisa. Trio Ternura me acompanhou nessa música de Antônio Adolfo e Tibério Gaspar. Eu tenho muito orgulho dessa música. Faz parte da minha vida, é a minha vida e será sempre a minha vida. Então vamos recordar, porque recordar é viver. BR3. A gente morre, morre, morre. A gente morre na BR3. Na BR3. Há um foguete rasgando o céu, cruzando o espaço, e um Jesus Cristo feito em aço, crucificado outra vez. E a gente corre. E a gente corre Na BR3. na BR3. E a gente morre. E a gente morre Na BR3. Há um sonho, viagem multicolorida, e às vezes ponto de partida, e às vezes porto de um talvez. E a gente corre na BR3. E a gente morre E a gente morre na BR3. Há um crime no longo asfalto dessa estrada, e uma notícia fabricada pro novo herói de cada mês. Bebedouro mata sede, não escolhe cor. Quando duas mãos se encontram, reflete no chão a sombra da mesma cor. Deus, meu Deus, a luta continua, porque a vitória é certa. Por isso eu corro, por isso eu morro na BR3, na BR3. When I can't love you, baby, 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 socorro. Deus, meu Deus. Quando duas mãos se encontram, reflete no chão a sombra da mesma cor. Deus, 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 Deus. Tony Tornado!